O sistema de graduação Dan consiste em 10 passos, começando com o primeiro. Segundo Dan, entregue àqueles que demonstraram maestria nas técnicas básicas de karatê e conseguem aplicá-las totalmente. A cor da faixa é preta. Esquerda frente de Kamai. Ai! Yokonde. Kizamizuki. Sambonzuki. Ichi! Ni! Sankyai! Mawate. Ai! Kizamizuki. Gyakuzuki. Ichi! Hantai. O. Roku. Shichi. Hachikai. Mawate. Ai. Dame. Esquerda frente, Jukamai. Ai. Sagate. Jodan Ageoke, Mawashi Geri, Ushiro Geri, Jodan Uraken Gyakuzuki. Ichi! Ni! San! Shi! Gokiai! Mawate! Ai! Mawashi geri! Ashi no kaiten! Ashi barai! Gyakuzuki! Ichi! Ii! Sankyai! Mawate. Ai! Ichi! Ni! Sankyai! Mawate. Ai! Yokonde. Kizamizuki. Maigeri Oizuki. Ichi! E san shikai mawate ai esquerda frente de kamae ai maigeri yokugeri mawashigeri ushirogeri Ni. Hantai. San.
Chique aí! Yamit? Yes. Ready?